Toys BR, beleza? Quero passo. Quero ovo. Vocês fizeram o que aqui? Vieram fazer o melhor bolo de chocolate do mundo. Do mundo. E vai ter brigadeiro em cima? Sim. Sim. E o pai? Que tem eu? Você vai pôr bolo? Uh-uh. Por quê? Não. Não gosta de bolo? Uh-uh. Então já vai deixando o like, se inscreve no canal. Compartilha com o seu. E bora. O melhor bolo de brigadeiro do mundo é bolo de pacote. É isso. Você não tinha comprado um bolo pronto? Podia. Eu já tô preparado. Não, podia fazer um bolo do zero, pegar farinha e tudo. Podia, mas aqui na verdade acho que deve ter o quê? Farinha, chocolate em pó e fermento, né? É, basicamente. Que, não é isso? Vai no bolo? Basicamente. O resto, leite, nananã, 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 nananã. E eu vou colocar aqui, né? Já pensou, eu vou virar meu óculos cair nesse meio de monte? O quê? Eu vou lá e meu óculos faz alguma barbaridade pra ele cair. Eu tô fazendo um bolo imaginário. E agora, 3 ovos inteiros. Eu quebro o ovo com as duas mãos ou com uma só? Vou quebrar com uma só. Com uma só? Será que eu vou conseguir? Sem derrubar. Tcharam! Ih, caiu. Só porque você falou, caiu. Ó, caiu. Você falou sem derrubar a casca. Caiu. Ai, a casca. Ai, você tem a mão aí. Ué, não. Vou tirar com o pé. Tira assim com o pé, ó. Ai, é melhor jogar um ovo de cada vez, porque se tiver um estragado, eu não perco o outro, né? É. Ai, vou aqui, ó. Ih, caiu casca de novo. Ô, mãe, deixa que eu faço isso aí, ó. Que eu sou pró em quebrar ovo. Uhum. Uhum. Cara. Cara. Você vai ficar me imitando, Rodrigo? Tá não, vocês dois vão ficar me imitando. Não, vocês dois vão ficar me imitando. Deixa eu lavar minha mãozinha. Deixa eu lavar minha mãozinha. Deixa eu quebrar outro ovo. Eu quebro outro. Aqui, mãe. Ah, peraí, deixa eu colocar esse aqui primeiro. É, vai que tá. Eita, meu, ficou um pedaço de casca aqui, ó. Eita, mãe. Eita. Mas tá cabeçudando. E esse bolo aí, será que vai ser o melhor do mundo mesmo? Então assim tá bom, tá. É de casamento, né, daí. Tá bom de casamento. Aí, tirei, ó. Aqui, ó. Aí. Tá, como é que é? Tem que macetar aqui na mesa ué, e depois... Ué, você tem que usar a sua técnica agora. Ué, você falou que você sabia que era. Ó, mãe. Ah. Cara, vai dar errado isso. Vai, derrubou casca. Não derrubou, não. Não derrubou casca. Você lavou a mão, né? Você não pegou no freio. Ai, tira a casca de cima. Ó, eu vou lavar minha mão, mas mãe, eu não derrubei casca. A mãe derrubou a casca. Mas a mãe fez de outro jeito. É que pro de outro jeito. Isso aí, Digo, me defende, Digo. Mas eu não me defende. Tá com a dente mole? Quase a dente mole. Ixi, Maria. Tá, eu já coloquei o ovo, o leite e a margarida. Margarina? Margarida. Margarina? Margarida? E galera que não deixou o like, né? Dá like. Vai deixando o like, senão o bolo não vai dar certo. Não vai dar certo. É, o bolo não cresce. Mas o bolo não cresce. A galera percebe que não dá certo pra ela ficar em tudo. Ah. Ô, louco! Ah. Tá, vamos tá de comer já? Credo, tem você quer comer ovo cru? Olha aqui pra mim. A palavrinha secreta de hoje é água. Água? O Rodrigo deu uma palavrinha secreta. Água. Pra quem não sabe, nossos canais todos têm palavrinha secreta, né? Tudo. Pra ver quem é da família mesmo, quem acompanha tudo. E quem consegue falar, colocar nos comentários. Hoje tem uma live. A gente tenta dar coraçãozinho em todos. A gente tenta dar uns coraçõezinhos lá. Sexta-feira, 7 da noite, tem o quê, Rodrigo? Hã? O que tem 7 da noite da sexta-feira? Live. Olha o que eu já deixei preparado. No Family Place. E hoje também teve live às 1h30.
meia. Às 1h30. É. De sábado, 1h30 no grupo. Hoje tem, eu acho que vocês não estão vendo esse vídeo mais ou menos pra amanhã, mas... É. Tá sendo... Não, acho que... Não, eu trolei a mãe. Eu trolei a mãe. É que eu vou estar até com uma colher. Eu peguei, ali, ó. Eu esperando. Assim, ó. A mãe... Não. Entrou. De Halloween pra enfeitar. Sabe aquela parte lá, aquele espaço da sala? Então, fazer uma cordinha, daí recortar, tipo, fantasminha assim, ó. Ah, é verdade. Daí colando assim, fazer umas carinhas. Tipo, fazer dois dentinhos aqui, ó. Ó, dois dentinhos aqui e um aqui, ó. Esses fantasminhas dentro são muito divertidos. Esqueci de ligar o forno. E hoje. Pra pré-aquecer. E hoje a boa do sítio. Não é aí que mexe. É aqui, né? É. Gira aí uns 10 minutos. Tá bom, é assim? Acho que sim. E hoje a bolufite é destruída. Quando é que girar tudo isso? Ele vai ligar por um bom tempo. Eu tô doida de chegar no fantasminha ali. No Natal, o pai vai vestir o vestido de yoga. Por quê? Não entendi a piada. Tá, é só comprar uma roupa de macho que tem a cara de branco e uma peruca assim, pronto. É por que o Willy Wonka? Oi? Por que o Willy Wonka? Eu também não sei, por que o Willy Wonka? Eu fiz uma mistura com Natal com Halloween. Então amanhã vai pra esses vestidos. Hoje é Halloween, na verdade. É hoje já? Não, mas daí o quê? Então. Hoje é dia 31, é o dia que tá passando esse vídeo no ar. Ah, foi Halloween, né? É. Foi Halloween. Ué, é que esse pode ser o melhor bolo de Halloween, então? Depende. Porque tá sendo feito pro Halloween. Vai ter enfeite de Halloween no bolo? Deveria. O quê? Certo. Olha, vamos pegar esse aqui pra pintar a cara do Gude branco? Pintar só uma porque é minha. Porque pra fazer aquele carinha lá aqui, aquele cachorro tem... Aquele vídeo lá, que você pintou a cara. Você falou que o desenho que eu fiz ele ficou feio? Você tá falando que eu não sei desenhar? Pai, como é a experiência de me pintar? Oi? Como que é a experiência de me pintar? Péssimo, você fica rindo. Mãe, era porque o pai filmava, meu pai filmava assim, olha. Mentira. Filmava assim. Galera, o pai ia filmar, ele filmava assim, ó. Mentira. Não, verdade, mãe. Mentira. Você tá rindo. Eu vai filmar rindo. Mentira. Ah, eu fiquei brava que você não falava quieto. A mãe ria por dentro. A mãe não ria. Ria por dentro. Não ria. Por dentro ela tava parecendo uma chaleira, sabe? Sabe aquelas risadas assim? Não, não, não. Você tava por dentro, você tava como? Brava? Gente, eu fazer um vídeo assim trolando o Gu. Mas se você tá falando isso, o Google vai escutar. Qual era a linguagem? Acho que já não ia dar certo, sabe? Porque eu ia falar, se algum dia o Google pedisse leite com chocolate, ah, vamos trocar o Google, então já não vai. Isso nunca vai acontecer. Eu falei, ontem ele falou isso, eu falei, isso nunca vai acontecer. Por quê? Porque o Google não toma leite. Não toma leite com chocolate. Não toma leite, não toma iogurte. Ah, o que vem antes do Gucci? Gucci. Iogurte. Lembra, galera, quando trocou a Pique? É, eu fiz isso daí, é essa piada. Galera, lembra quando trocou a Pique pelo Gucci? Se tivesse até hoje, eu não tava jogando mais. Nem é. Deu o Gucci assim, deu o Fafsão. Mãe, eu tô aqui vendo, apreciando. Agora o que nós estamos fazendo? O que é isso? Enfarinhando. Cheio de farinha é ruim. Não é não. É ruim. Não é farinha? Hã? Não é farinha pura? Não, não. Você já vai? Não. Mano, ó. Não. Quem nunca comeu farinha de trigo? Quem nunca comeu isso daqui puro? Ah, isso daí sim. Quem nunca comeu isso daqui puro? Mãe, já comeu farinha pura? Não. É só olhar pra aqui comigo? Ainda bem que eu não falei que eu ia falar. Eu ia falar, não, eu sou tonta. Eu já comi pedra. Olha, eu ia.
comestível. Farinha não tem graça. Tem que comer umas coisas que não são comestíveis, né? Tem que fazer pedra na boca. Ó, seu pai, sério? Come. Que é isso, Diego? Vai. Eu vou fazer o bolo. Vou usar esse daqui, ó, que é pra não sobrar nada. Não! Não, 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 o negócio aqui, porque esse aqui é conhecido como pão duro. Por que que ele é pão duro? Porque, ó, é ó, mesmo, é? Ó, passa ali, não sobra nada, ó. Uau. Eu consigo tirar tudo. Uau! Que tecnologia é essa? Ó, ó. E aí não sobra nada, entendeu? Quem inventou essa tecnologia? Ali, ó. Alguém muito chato. Ó, que legal, ó. É pra acabar com a graça de criança, que gosta de comer coisa... Eu até peguei a colher. Tem que raspar um lugar ainda, menino. Aonde? Aqui, ó. Mexe um pouquinho. Aonde? Ó, não sobra nada. Aqui, não sobra? Vem aqui. Olha justamente. Isso. Sobra comer o desperdício zero. Meu. Desperdício, não podemos desperdiçar. Não, desperdiçar comida não dá. Não, não estamos em época de desperdiçar nada. Nunca. Nunca pode desperdiçar comida. O Rodrigo mesmo, o Rodrigo come toda a comida que tem no prato, não é, Rodrigo? Limpa o prato toda vez, né? O Gu também, né? Vem ver, ó. É, Rodrigo? Ó. Quem limpa o prato aí? Pra comer, o negócio quem limpa meu. O prato? Quem limpa o prato? Deixa o comentário aí que limpa o prato. Vocês comem tudo ou vocês deixam comida no prato? Hoje eu comi tudo. Hoje? Comeu nada, mentiroso. A salsicha foi tudo pro lixo. Vai, Gustavo, chorão. Minha vida. Vida. Eu acho muito ruim. Muito bom. Vocês gostam de massa de bolo? Quando a mãe faz bolo, vocês gostam? Mãe, o que você faria se fizesse isso? Olha, eu jogasse assim pra cima e caísse aí. Ixi, não ia dar bom. Ia estragar o bolo. Ia estragar o bolo. Tô no paraíso. Dá pra acreditar que isso aí vai crescer, né? Então, será que vai crescer? Só se der like. Se não der like, ele não cresce. Cada like é 1 centímetro. É mesmo, é? Uhum. Então, o bolo vai ficar gigante. Oh, assim esperamos, né? O bolo vai ficar maior que essa casa. É brigadeiro. Os chineses vão ficar ao Japão. Mas o que, que é isso? Oh my God. Pronto, agora o que resta fazer? O bolo assou. Eu esqueci de filmar o bolo assando, né? Esqueceu. Mas também não tem nada demais, né? Não, bolo assando. Bolo assando é bolo assando. Eu vou pegar um guardanapinho limpo aqui, ó. Com vontade. Cuidado, tá quente. Eu tô com vontade. Pra virar o bolo. Eu vou ter vontade, ó. Pra eu deixar ele certinho aqui. Eu vou ter vontade de dar aqui com a cobertura dele. Será que vai quebrar? Já ficou de noite, galera. Chapadão bonitão? Uhum. Chapadão bonitão. E agora? Eu preciso tomar cuidado, senão eu vou quebrar ele. Peraí. Ai, meu Deus. Tô nervosa. É porque eu quero pôr ele assim, ó, certinho ali, tá vendo? Mas aí eu tô com medo de quebrar. Ai, meu Deus. Quebrou. Mãe! Quase deu ruim. O quê? Quebrou. A mãe quebrou o bolo. Diga, mãe quebrou o bolo. Tem nada quebrado. Isso aí, Digo, me defende. Só você pra me defender aqui, nessa Digo. Casa. Quebrado? Agora eu vou fazer um brigadeiro. Não, nada. Aí, mãe, puxa o saco seu. Sou obrigada, Digo. Agora eu vou fazer um brigadeiro. Eu vou bater assim, ó, pra não vazar leite condensado. Não adiantou nada, vazou todo mundo, gente. Ah, você é muito cheio. Tem
uns dois tempos escondidos, sabe? Ó. Vontade de fazer daqui, ó. Esse bolo tá bonitão, hein? Por mim, por mim não precisava nem pôr nada em cima. Por mim precisa, né? Não. Cheirando bom. Precisa. Não precisa. Mas você não gosta de brigadeiro? Cara, eu não conheço ninguém além do pai que não gosta de brigadeiro. Enquanto isso, eu vou dar uma enganada na minha fome. Ai, formiga, viu? Tu tem que tirar o açúcar da sua vida. Você gosta? Bom e nem ruim. Quê? Não é bom e nem ruim. Não é bom e nem ruim? É mais é bom ou não? Mais ou menos. Não, simplesmente não. É bom ou é ruim, Gu? Bom. Melhor do que aquele outro? Aqui, ó, da La Creme. Patrocina a gente! Patrocina a gente. Cuidado que tá quente. O que seria um ASMR? Um vídeo onde é pra te relaxar, mas me irrita mais ainda. Verdade. Novidade, alguma coisa te irritar, Gustavo? Novidade. Ele tá bravinho porque o Bluetooth não funciona. Mano, o pai pediu pra conectar o Bluetooth lá. Não funciona. Não funciona, né? Ele fica conectando, conectando. Isso. Eu vou lá ver se conectou, peraí. Vamos lá. É pra não comer por causa da sua raiva? Pra não comer. Mas eu vou andar. O que é isso? É o de leite Ninho. Bolo de cenoura. Você pensa que é fácil, ó? Ó aqui. Tá vendo aqui, Lu? Eu tô vendo. A tampa de uma panela. Pois é. Tô com uma criança dormindo no colo enquanto grava. É a vida. Nunca tem uma filha em casa brincadeira, não quero apanhar. Como se você apanhasse. Tem essa decisão. Por aqui no meio, o restinho, vocês gostaram? Bonito, gostei, não posso falar nada, né? Porque não tô bem. Bonito tá? Bonito tá. Bonito tá, bonitão. Aqui é um vulcão aqui no meio, ó. Faz um vulcão, Deus faz um vulcão. E aí? Eu tenho que a textura do brigadeiro tá um pouco diferente. Tá um pouco mais mole. Eu virei uma Masterchef, tô me sentindo com o nome do cara. Tá um pouco mais mole pra poder escorrer pelo bolo. Tô sem tompeiro. Tô sem tompeiro. Tá sem tompeiro. Garela. Galera, o que vocês acharam do nosso bolo? Eu vou botar um pedacinho. Pra quem? Pra mim. Eu quebrei o ovo sem cair de casa. Ó, olha a maciez desse bolo. Maciez. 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 Macieira? Ó. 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 Tá bom. Aí. O brigadeiro deu uma coceira aqui dentro. Olha como é o brigadeiro. Eu levo a compra um pra mim. Esse foi o nosso bolo. Mais um pedaço. Vou comer tudo sozinha. Ai. Só não esquece de uma coisa. Só não esquece que foi eu que quebrei o ovo sem cair a casca. Então, esse foi o nosso vídeo, o melhor bolo de Halloween. Eu não posso falar. Do mundo. Não posso confiar, porque a gente aproveitou. Ah, mãe, bolo de Halloween. Cadê o enfeite? Qualquer doce é doce de Halloween. Melhor. É o melhor bolo? Então é isso. Então deixa o like, se inscreve no canal e tchau! Tchau!